Namastê! Hello, meninas e meninos! Cigana Soraya na área! Kim o que, Lanta? Que incrível! Que maravilhosa! A gente já começa mentindo pros clientes, né? Não dá! Tem que fazer o merchan pra galera ali, porque senão ninguém contrata! Mas tem que ser sincera também! Inclusive, eu queria te pedir um conselho também, porque a galera, ela fala que gosta do vídeo, que acompanha o vídeo, falaram até que a gente ajudou no último vídeo! Ah, eu falaram sabia, que os conselhos né? foram incríveis e maravilhosos! Tá falando com os melhores, né? Mas daí a gente pede pra dar joinha, não dão! Olha só, gente, quem não der like vai ter 7 anos de azar, só comer pão com ovo! Compartilha com seus amigos se você gostou, manda pra todo mundo e fala, você precisa desse conselho! E primeiro conselho pra se acompanhar. Manda pra nós, vem com nós, manda lá. Que é sucesso! A Yasmin tá com um problema. Oi, Kim, te amo! Oh. Estou com um probleminha. Só uma pausa, esse povo não entendeu ainda, né? O vídeo é das duas! Não, o vídeo é das duas, mas ela ama só a mim, que culpa eu tenho? Tô viciada nos seus vídeos, o que que eu faço? Assiste. Continua com esse problema que eu tô achando incrível. Assiste, por favor, dá like, compartilha. Além dela assistir, manda as amigas assistir também. É, uai, vamos compartilhar o problema com a galera. Achei incrível. Uhum. Mel Fofix, Kim e Soraya. Ah, essa daí, ó, tem meu amor já. Quero me abrir pra vocês, sabe? Gosto de um garoto, mas ele está no mercado. E não tem... Então todo mundo vai ao mercado, já ah, começa não, é, por aí. Eu gosto de você sempre comprar uns pão. E não tenho dinheiro para comprar ele. Observação, o garoto é comida. E agora eu tô com fome. Ah, você entendeu? Não. Ah, o garoto, tipo... Chocolate. Achei ela péssima, cancela essa tura aí. Peraí. Eu tô rindo mais que esses dedos dela aqui de cantar piada. Azena Tetrazinho. Kim, hoje vou comer fora e tinha um sorvete e hambúrguer. Eu só podia escolher um. Qual eu escolho? Beijão pra Juliana, Leo Bonato. Tchau, me manda beijos. Te amo. Oxe, mas por que? Eu não entendi esse problema. O problema tá no que quem botou essas regras pra você. Ah, porque se eu vou no lugar comer um hambúrguer, eu vou comer o sorvete. Porque você não precisa escolher uma coisa na sua vida, você pode ter tudo. Tipo o Léo, ter tudo. Ai, não, achei ofensivo. Desculpa. Humor negro, hein? Léo, desculpa. Só se lavei meu sovaco, peludo. Sim, eu gosto muito de um piá e ele me pediu em namoro. E eu aceitei. Mas o recreio todo não dá nenhum oi pra mim. E só fica jogando bola. O que que eu faço? Eu não sei se termino ou continuo namorando. Hashtag conselho amoroso. Eu não sei o que dizer. Eu sei. Um, dois, três. Segue o baile. Joga bola com ela. É. Oh. Mas se você não gostar de bola também, não joga, tá? Que você não tem que mudar a casa de ninguém. Mas dá pra tentar, né? Vai que dá certo. Eu joguei, eu entrei no time de basquete pra pegar o crush. Deu certo? Aí ele começou a gostar de mim e me pediu pra ficar comigo e eu falei não, e? Porque eu sou muito besta. Que Soraya, eu tenho meio namorado. Ou seja, ele não sabe que eles namoram, porque né? Tá cortado no meio, assim, ó, metadinha pra lá, metadinha pra cá. Como é que é a música lá? Você partiu meu coração. Mas o quê? Meu amor, não tem problema. O quê? Não. Mas você pode ser, então. Não ouvi. O quê, safadão? O quê? Roubando assim pra cada esquema. Só um pedacinho. Pelo menos tem esquema, e a gente que não tem nenhum. Nós se vê, nós se encontra, mas... Não quer falar com minha mãe. Ele até conversa com a minha mãe e chama ela de sogrinha. Mas ele não quer falar com ela em relação ao namorado. O que que eu faço a respeito disso? Me ajuda, suas doidinhas. Ah, sim. Tu não acha que talvez vocês já namorem? Porque se ele chama de sogrinha, né? Às vezes ele já tá namorando. Ele já tá com medo. É porque ele tá zoando, entendeu? Ele chega tipo assim, ei, sogrinha, se um dia eu pegar a sua filha. Entendi. Não, se ele... Até ele, porque... Eu acho que ele gosta de você. Se ele brinca com a sua mãe e tudo mais, só falta um pouco de coragem. Então talvez seja legal dar um pouco de tempo pra ele. Ou você vai lá e fala pra sua mãe, entendeu? Aí você chega e fala, boa noite, mãe. Um beijo. Queria te dizer uma coisa, que estou namorando com aquele menino que chama de sogra. Então quando ele chama de sogra, no caso era verdade. Exato. Kikin Naná. Sim, meu nome é Kimberly Carvalho. Moro em Maringá. Te amo. Só isso mesmo? Interessante. Quero ver te chamar Soraya Sahana, sei lá como é meu nome. Leve isso como uma homenagem. A Rafaela Souza Santos tá com problema também. Fala o seu problema para nós, bebê. Kim, um menino me pediu em namoro recentemente, mas eu só tenho 14 anos e eu tô com medo de contar pra minha mãe. Você namoraria escondido ou abriria o jogo? Então, eu vou contar como é que foi minha vida na prática. Eu sempre que arrumava a pessoa, eu falava assim... Aí eu chegava em casa. Oi, filha, tudo bom? Como é que foi o seu dia? Ah, então, o professor me deu uma nota 8 de matemática. Eu comi feijão no recreio, eu tô namorando. O quê?
Eu tô passada, chocada. Não, mas é melhor que eu contasse pra ela do que eu escondesse dela. É verdade. Então, às vezes, tua mãe vai valorizar a tua sinceridade com ela. Minha mãe sempre dizia, melhor namorar dentro de casa que na rua, nas esquinas. Exatamente, então conta pra sua mãe. Mas tenta, vamos ser sinceros com a mamãe e com o papai. Então, mas uma coisa que eu aprendi depois de véia, é que, tipo assim, quando eu arrumava uma pessoa legal, meus pais apoiavam, eles falavam legal, uma pessoa legal. Meu pai era a pessoa que, minha mãe também é a pessoa que mais quer o meu bem. Exato. Aí, quando eu arrumava os trachos, meus pais não apoiavam, ficava revoltado e ficava, ai, porque não me apoia. Aí, depois que você cresce, que você olha, você vê que realmente seus pais tinham razão. Sim. Eram os trachos mesmo. Aí, você vê que eles deram, assim, um livramento da tua vida, porque, meu Deus. É, não arruma embuste. É, tua mãe tem o filtro, mãe que sabe das coisas, ela sabe quando é embuste e quando não é embuste. Ela vai saber que no futuro, essa pessoa aí parece, não sei, vai ser um embuste na tua vida, entendeu? Ela só cancela. Quem é o Sorai? Tem um menino que gosta muito de mim. Eu dei um fora nele e ele ainda continua me perseguindo. Não sei o que fazer pra ele largar meu pé. Me ajuda, por favor. PS, tenho outro crush. Amo muito vocês. Emoji de coração. Ok, vamos lá, então é... Pelo menos tem alguém que te quer e te persegue. Não, mas ainda tem que olhar o nível de perseguição, porque senão chama a polícia. Exato. Mas eu queria alguém me perseguindo, não tem não. Hello, darkness, my old friend. Se ele te persegue, entre aspas, tipo, ai, fica ainda insistindo em querer ficar com você, você só continua cagando, entendeu? Mas se ele te persegue, tipo, aparece na frente da sua casa, assim, nada, aí não vai comer história pra gente, não. A gente tem que entender o nível do negócio. Exatamente. Pra gente poder aconselhar direito. Mas, porque daí a gente faz um vídeo com um monte de conselho ruim, e as pessoas falam que a gente que dá conselho ruim. Exato, faz tua parte, tu não faz a nossa. Não faz não, a gente vai continuar dando conselho ruim. Mas falando sério agora, mas ó, aproveita que você tem outro crush, talvez, se você também for crush dele, dá pra vocês acabarem, sei lá, ficando junto, o outro vai entender, não adianta ela seguir o baile, então não adianta insistir. E aí você do teu pé, né? É. Quem aconselha? Eu sei que você pode não estar lendo isso, mas eu vim te pedir um conselho. Na minha escola eu sofro bullying por causa da minha testa grande, da minha gengiva e por causa que eu sou gorda. E ainda junta com tudo isso, eu não tenho amigos e minha mãe quase não liga pra mim. Ela me dá tudo o que eu peço, mas eu sinto que falta algo. Minha autoestima é muito baixa e todos os meninos que eu já gostei sempre falaram que eu tinha cara de homem por não ser vaidosa e gostar de rosa. Kim, me ajuda. Eu sei que você já passou por coisas parecidas com a que estou passando agora. Eu tenho 13 anos e já pensei em me matar por conta das coisas que eu ouço. Me cortei por causa que não tinha ninguém ao meu lado e troquei minha família por um celular onde consegui abrigo no YouTube, com pessoas que se parecem comigo, na personalidade tipo você. Então, obrigada por você fazer o seu trabalho, coraçãozinho. Eu acho, em primeiro lugar, um absurdo as pessoas que não conseguem ser amiga de outras pessoas por causa de uma parte do corpo, por causa de alguma característica. Você dá uma chance de ver o que a pessoa tem por dentro. Querendo ou não, o que define que uma pessoa é bonita ou não é bonita? É só uma coisa da sociedade. Talvez o que é bonito hoje não era bonito há 50 anos atrás, isso não vai definir que as pessoas gostam ou não de você. A primeira coisa que você tem que fazer é se olhar no espelho de manhã e tentar ver as partes boas em você. Cara, quando eu tinha 10, 11 anos, eu tinha complexo com absolutamente tudo, porque eu também era gordinha, porque eu também não me arrumava. E o fato de eu ser gordinha, eu tinha muito complexo com o meu corpo, então eu me vestia, sei lá, com umas calças gigantes, cheias de bolso. Pra ninguém ver. E botava os camisetões, eu me vestia com as roupas do meu pai, porque eu não queria que ninguém visse o meu corpo. Então isso me gerava mais bullying ainda. E também, não tinha amigos. Eu tinha uma amiga e ela olhava pra mim e falava assim, você vai comer salgadinho porque você tá gorda. Chegou uma hora que eu não conseguia olhar no espelho. Eu chorava toda noite, eu tinha problema com isso. A gente tem que parar de se olhar e ver os defeitos que a gente tem, porque dependendo dos defeitos, a gente tem muitas características boas. Eu só quero corrigir uma coisa que ela falou. Olha essas partes boas. Eu acho que todas as partes são boas, na verdade. Só que você tem que ver o que você gosta. Isso, as partes que você gosta, exatamente. Obrigada. Eu gosto dos meus olhos. É uma coisa que eu realmente amo muito em mim, eu não mudaria de jeito nenhum. Então, tipo, eu valorizo 100% isso. Uma coisa que eu não gosto é essa parte aqui em mim. Então isso daqui eu fiz que, tipo, não existe aqui, entendeu? Isso, e assim, cara, exatamente. E é uma coisa, tipo assim, gradual. Não é que a gente tá falando isso daqui, você vai fazer isso daqui amanhã, você já, meu Deus, sou a autoestima em pessoa. Não, mas é um processo que leva tempo e acho que eu e a Kim, assim, desde quando a gente se conhece, a gente já melhorou muito, né? Pô, a gente ainda dá meio louco da dieta, às vezes, coisa do tipo. É, não vamos negar. Sabe, uma barriga não define a pessoa boa que você é ou coisa do tipo. Quem disse que ser magro é bonito? É o tipo de conteúdo que essas pessoas estão consumindo e você também. Então, assim, procura muito aí no YouTube sobre esse assunto e tenta consumir mais pessoas que têm o mesmo corpo que você. Então, assim, se você consumir conteúdo de pessoas reais, aí você vai ver que, meu, tá, o que é isso aqui? É só mais uma de tanta gente, entendeu? É que a primeira coisa, que é um exercício legal, é esse realmente você olhar no espelho e ver uma coisa que você gosta. Eu olhava assim, ah, eu gosto do olho. Daí no outro dia eu olhava e falava assim, não, eu gosto do meu cabelo. E com o tempo, você vai elevando sua autoestima e você começa a gostar de coisas que você não gostava tanto. Eu não gostava da minha boca, gente. Eu achava ridícula e que gastava muito batom. E hoje é uma coisa que eu mais gosto no meu rosto. E outra coisa que eu quero dizer é que a gente
gente aqui também não é perfeito, a gente não tem a autoestima mais elevada do mundo. Tem dias que a gente acorda querendo, nossa senhora, quero ser outra pessoa. A gente tem esse mesmo problema, principalmente por a gente estar desse lado aqui, nesse meio, do lado de pessoas tão perfeitas. E começa a se amar. Quando você começar a se amar, as pessoas vão começar a te respeitar, porque é uma coisa que vem de dentro, sabe? Vai encontrar amigos e o crush, e uma pessoa que te aceite como você é, porque é assim que tem que ser. A pessoa tem que te aceitar como você é e ver o melhor em você. É isso, gente! E se você também quer um conselho amoroso maravilhoso como os nossos, deixa aqui embaixo seu comentário. Um beijo, tchau! Oh, please, give my heart away.